Destilados. Fique agora com o programa Direto da Redação. Olá, muito boa tarde, 16 horas e 7 minutos, sextou no nosso programa Direto da Redação. Olha, hoje dispensa apresentações, viu gente? Não, nós não estamos num boteco não, viu gente? Nós estamos aqui mesmo no estúdio do nosso Direto da Redação, hoje trazendo aqui a nossa parceira oficial do programa e de toda a nossa programação aqui do site newsrondonia.com. Comigo, lógico, para falar do bom e do melhor destilado que você pode encontrar em Porto Velho e de todas as marcas que você imaginar do Brasil, está aqui comigo, Jerusa Vargas, hoje para falar de coisa boa. Legal ter você aqui. Ô, meu amigo, seja bem-vinda. Caldeira, obrigada mais uma vez pelo convite. Já furei com você da outra vez, peço perdão, meu Deus do céu. Realmente foi em cima, meu filho não passou bem e eu tive que atender ele. Mas eu fico muito grata aqui pelo convite, eu agradeço a você, a toda a equipe aqui do News Rondônia. E é um Mauro, né? Que não me responde as minhas mensagens, mas agora ele me mostrou lá que ele tem bilhões de mensagens ao mesmo tempo. Então agora ele está perdoado. Muito bem, olha, nós vamos bater um papo aqui falando, lógico, da 37.9 Destilados, o que é que ela representa, enfim, o que é que motivou a Jerusa a vir para um ramo tão maravilhoso quanto esse aqui. Será que foi pelo esposo dela que gosta de tomar uma também? Conta um pouquinho dessa história para nós, para a gente começar o nosso bate-papo, Jerusa. De onde vem essa veia etílica, digamos assim? Bom, Caldeira, a gente, na época da... antes da pandemia, a empresa já é uma empresa antiga, né? Meu pai estava querendo se aposentar e o Jamil veio com essa ideia de trazer cachaça. No primeiro momento, quando ele falou, eu fiquei meio assim, falei, ah, não vai vender nada, ele vai beber tudo, né? Porque meu marido é apaixonado por cachaça. E ele fez uma primeira compra, não deu certo essa compra, mas a gente conseguiu restituir o dinheiro, né, do investimento. Uhum. E a Nayara chegou para mim um dia, a gente pensando o que a gente iria fazer nesse período de pandemia. Enfim, estava todo mundo repensando a vida, acho que isso foi uma coisa que aconteceu a nível mundo, né? E não poderia ser diferente na minha casa. E a Nayara falou assim, por que a gente não vai vender cachaça? Eu falei, mas como que a gente vai vender cachaça? O Jamil acabou de ter um problema, quase que tivemos um prejuízo. Ela, não, mas a gente é diferente. É. A gente vai pesquisar as marcas, vamos estudar, enfim. Aí eu fiquei com aquela história, ela me passou algumas marcas que ela gostaria de trabalhar. E uma delas era a Seleta, que é uma das cachaças preferidas do meu marido. E eu comecei a estudar. Então, a gente ficou aí 6 meses invernando, estudando, pesquisando, fazendo curso, entrando em contato com alguns fornecedores. E surgiu a ideia de abrirmos uma empresa que fosse voltada exclusivamente a destilados e coquetéis. Uhum. Porque a gente, aí eu comecei a fazer um estudo de mercado nesse meio tempo e verifiquei que aqui no nosso estado, não é uma coisa exclusiva só de Porto Velho, mas a nível de estado, da nossa região norte aqui, nós só tínhamos mesmo um monopólio de marcas, de produtos industrializados, das gigantes do Brasil e do mundo. Falei, poxa, mas será que só existem essas marcas, né, nesse segmento? Uhum. E começamos a fazer esse estudo de mercado. Então, peregrinamos por vários mercados, vários atacadões, e a gente percebeu que tinha um nicho em aberto, que eram os destilados de alambique, que aqui a gente não conseguia encontrar. Ao mesmo tempo, a gente também não conseguia encontrar os insumos para drinks. A gente assistia os vídeos, ficava encantado, fazíamos em casa, mas faltava alguma coisa. E nessa nossa pesquisa, nesse nosso levantamento, a gente achou interessante e falou, vamos vender destilados. Então, a gente entrou em contato, as primeiras marcas que nós começamos a trabalhar foi justamente a Seleta e a Quero Chuva, que, aliás, é uma das suas
preferidas, isso. Eu sei disso. O nosso diretor Fabiano também. Fabiano, ali. Inclusive é. Teve um cliente, como é que é o nome? Teve ontem uma visita, anteontem teve uma visita de uma pessoa Doutor daqui. Doutor Rodrigo, do nosso podcast. Ele teve lá, eu até trouxe um presente para ele, viu, doutor Rodrigo? Tá, vou deixar aqui com os meninos, eu espero que lhe entreguem, viu? Mas eu vou deixar. Difícil. Apesar de que eu fiquei sabendo que é ele que pega a bebida dos outros aqui, né? Eu não sei se é diferente, mas tudo bem. E, então, a gente, nessa pesquisa, a gente começou com a Quero Chuva e com a Seleta e começamos a fazer, a galgar essa questão. Uhum. Tivemos que trocar de nome porque o nosso nome inicialmente não combinava com o que a gente fazia. Uhum. E tinha alguns produtos que eu trazia do Amazonas e lá tem facção criminosa, enfim, que tinha o nome da minha empresa e o pessoal ficava com medo de trazer. Eu falei, gente, mas isso é um absurdo, né? Uma facção criminosa com CNPJ e tudo? Pois é. Eu falei, não tem como, né? Mas... E eu queria mandar de balsa e o pessoal não queria trazer com medo, por uhum. conta do meu nome, da empresa. Aí nós trocamos o nome. O nome, quem sugeriu o nome foi meu marido, mas ele é estressado com isso, porque Caldeira tem uma história muito engraçada. A gente mandou fazer o registro, sabe? Uhum. Pra registrar a marca, né? E o nome, a marca e tal, tudo certinho lá no IP. E ele queria, porque queria registrar o nome dele. Eu falei, não, negativo, você só sugeriu. Né? Então, aí eu fui lá, registrou, e nós ficamos 4 dias brigados de mal, porque eu não tinha. Não, eu registrei no meu nome e no nome da Nayara. Uhum. E ele ficou com raiva disso. Então, normal. A 3079 nada mais é do que a data do meu aniversário, né? Então, eu sou de 30 de setembro de 79. Legal. E a gente queria um nome diferente, mas a gente passou assim mais de 4 meses. E não foi uma coisa proposital. É, no sentido de que tinha que ser algo meu exclusivo. Não, porque nossa empresa é uma empresa familiar. Sou eu, a Nayara, que é minha sócia, que ela é que cuida da parte financeira, que cuida das compras. E meu pai, que cuida da gestão do estoque e também das vendas. Uhum. Então, assim, então nós somos uma família grande. Tem o Jamil, que ajuda nas redes sociais. Quando ele tem tempo, ele também ajuda nas vendas. Mas assim, nós somos em 3 lá, né? Agora que o Jamil tá agregando mais, porque acho que agora ele tá vendo que vai dar certo, que deu certo, uhum. né? Olha a carinha ali. Uhum. E eu tenho pedido muito para que ele venha nos somar com a gente, porque realmente as coisas estão crescendo. E então eu preciso de um fôlego, né? Uhum. Agora nós temos mais uma colaboradora, que é a Laís. Precisa de um provador lá? Ah, tá? Tem. O que mais tem? Pensa no estresse que é esse provador. E eu tenho um grupo de amigos, que são os bartenders aqui, que quando chega a bebida nova, eu... Nada mais justo do que oferecer para quem entende, sim, né? Sim. E aí eu passo, entendo, tá? Eu sei que você entende. Aí eu passo para eles, né? Inclusive, eu trouxe até um gin que eu não trouxe aqui, mas outra oportunidade eu vou trazer, que é o La Celeste. Uhum. E agora chegou e eu faço o recebido para eles. É, tem a equipe do Yes Bartender, que é, inclusive um abraço e um beijinho lá pro Maiter e pro Iago. Tem o Dion, nossa, o Dion é meu amigo demais. Tem o Romier, tem o Brito, enfim... Tem uma infinidade de equipes de bartenders aí, que é parceiro nosso, que vem fazer essas provas, vamos assim dizer, né? Mas, normalmente, a gente já realizou isso. E aí, o nome surgiu disso. É a data do meu aniversário, a gente achou legal a fonética, né? Uhum. É 3079, mandamos produzir uma logomarca, mas não é algo que seja... que seja uma coisa que seja minha, né? Uhum. Eu nem utilizo isso como marca, assim, como mechan. Uhum. Não é essa a ideia. A gente gostou da simbologia e ficou e tá aí até hoje. Já estamos já com 2 anos já nesse segmento, né? Porque a empresa é mais antiga. Nesse segmento, em torno de, eu acredito que mais de 16 marcas de bebida. Nós temos mais de 290 itens diferentes. Legal. E toda vez que você chega lá, você vê que tem uma coisa diferente, sim. né? Então tá sempre... evoluindo. É porque assim, Caldeira, aqui era tão escasso das coisas que começou a surgir tanta demanda que a gente começou a buscar as coisas e as pessoas começaram a procurar, que a gente começou a entender que o universo do destilado é um universo muito gigantesco, né? E tem uma coisa que eu já até te contei uma vez, não sei se você se recorda, inclusive foi lá no programa, lá na TV, lá na Rema, que já fazendo um merchan para a Rema. Não, né? Não, a Rema é parceira, pô.
Então, eu até falei para você que no começo a gente tinha, sofria muito para trazer as bebidas para cá. Ainda acontece às vezes, né? De que o mercado lá fora, de destilados, eles não tinham interesse e não têm interesse de trazer bebidas aqui para a região norte. Especialmente aqui para Rondônia. Eu não sei como é que é o caso do Amazonas, apesar de que essa semana, para minha surpresa, entraram em contato comigo vários representantes e distribuidoras lá, porque tem algumas marcas que eu peguei exclusividade no norte. Sim. Mas ainda estou trabalhando focada em Rondônia, especialmente Porto Velho, e depois, algumas já estou tendo algumas entradas no nos municípios. E, então, eles não têm interesse, porque eles acham que aqui não tem demanda para isso. Né? Então, é lamentável a visão, né, de... Não conhece o nosso potencial etílico, né? Não conhece o nosso potencial, mas assim, é algo que a gente briga mesmo, eu brigo, eu vou em cima, eu mando mensagem, eu mando WhatsApp, eu mando e-mail, sinal de fumaça, fico enchendo o saco. Eu encho o saco até conseguir, entendeu? Porque eu acho que nada mais justo do que a gente democratizar o acesso a que todo mundo tem acesso a nível Brasil. Por que a gente aqui não poderia ter? É. E assim, o que é mais interessante, que não é uma coisa exclusiva só de cachaça, não, Caldeira. Não é, não é um universo só relacionado à cachaça. Você vê aqui, a gente tem dificuldade de encontrar rum. Aqui o Brasil tem um potencial de uísque nacional muito interessante. Tem algumas marcas de uísque, inclusive, eu vou trazer algumas, já tem uma negociação interessante. Também não estou desmerecendo os importados, muito pelo contrário. Até porque eu vendo todo tipo de destilado, você sabe que eu tenho uma gama de destilados lá. Mas eu gosto de puxar para o nosso lado aqui do Brasil, eu gosto. E eu amo, por exemplo, tem uma coisa que eu sou apaixonada, por exemplo, é pela Indiazinha, que é uma cachaça aqui genuinamente amazônica. Inclusive, eu trouxe uma... Que eu já estou sabendo que alguém essa já vai ficar, é minha, vai tá? ficar para ele. Opa, essa aqui é minha. Essa eu não conheço, essa eu não tenho. Eu conheço a Indiazinha, tá? Aqui, ó. Indiazinha. É. É, tá aqui, ó. E ela tem uma... tem um detalhe interessante dessa Indiazinha, já que é para a gente falar de cachaça. Ela tirou em 14º lugar na 5ª cúpula da cachaça. Assim, aqui talvez muitas das pessoas não tenham ainda essa cultura da cachaça, até porque a gente foi relegado a essas informações. A 5ª cúpula, ela reúne 12, a gente chama de 12 cúpulos, que são autoridades da cachaça. Normalmente são engenheiros, são pessoas que já produzem, donos de alambique. Os que são proprietários de alambique, eles não podem colocar, evidentemente, a sua bebida. E aí passa por um concurso com mais de 1.000 cachaças. Então, ela passa pelo primeiro processo, que é a seleção, que é a seleção do público. Depois, ela tem várias etapas. E a última etapa a gente chama de degustação às cegas. Os 12 cúpulos se reúnem em um determinado local fechado. Eles colocam isso em frascos, as cachaças em frascos. Tem três categorias. Tem as cachaças brancas, as envelhecidas e as armazenadas. E elas, o que que acontece com essas cachaças? Eles provam elas sem saber qual é o rótulo e qual que é o tipo da cachaça. Nessa escolha, eles vão elegendo. Já vai ter 50 selecionadas. Certo. Dessas 50 selecionadas, eles vão colocar a classificação delas. A Indiazinha aqui do norte, aqui de Carvalho, ela ficou em 14º. Gente, isso é uma conquista assim, histórica. Porque a Indiazinha, ela competiu com cachaças que têm alambiques de mais de 50 anos. A Havana, por exemplo, ela tirou em primeiro lugar. A Havana já é uma cachaça conhecida a nível mundo. Então, é uma cachaça extremamente cara, é uma cachaça que tem um poder agregado muito interessante, é uma cachaça orgânica, enfim, ela tem milhares de predicados, vamos assim dizer. E ela ficou em primeiro lugar, nada mais justo, né? Mas você pegar uma cachaça que saiu daqui da Amazônia, que eu imagino que o Omilto lá tem todas as dificuldades do mundo, tem a questão do terroir, do plantio da cachaça, e chegar no universo que é dominado por pessoas, por grupos, né, do sul e sudeste, que pessoas que têm tradição de produção de cachaça, que é coisa de pai para filho, é uma coisa assim que tem que ser comemorada muito, e ele comemorou demais. E eu não poderia deixar de trazer a cachaça de Carvalho aqui para que as pessoas possam degustar. Inclusive, ela nem está com a medalha ainda.
Eu, ela veio sem medalha porque eu já tinha pedido antes de sair as medalhas. Porque ela vem, quando a cachaça ganha um prêmio, ela vem uma medalha no seu rótulo, né? Tem até uma premissa aí que tem várias, várias medalhas dela. Essa aqui. Aí já é super premiada. Então, assim, é muito importante para o universo da cachaça essa premiação aqui para o Norte. Eu entendo como se fosse nossa premiação. Eu comemorei muito com ele. Falei, poxa, eu fiquei muito orgulhosa, primeiro porque a gente trabalha com ele. Eu sei da qualidade do trabalho dele, eu sei das dificuldades que ele enfrenta, porque você sabe que aqui a gente no Norte, tudo é mais difícil, tudo é mais distante. A gente tem uma questão de logística complicadíssima. E ele conseguiu esse feito, vamos assim dizer, né? E eu espero que esse seja a primeira de muitas outras medalhas que estão por vir. Mas a 379 surgiu assim, grupo familiar, pandemia, a gente veio de um quase golpe e graças a Deus, vou falar igual o Henrique Maderite, né? O Henrique Maderite, agora é só sucesso. Estamos trabalhando bastante, tem todo dia uma coisa diferente, é luta, pé no chão, tranquilidade, foco e muito cuidado, né? Porque a gente paga muitos impostos, são altos os nossos impostos, mas eu não tenho o que reclamar, não. Caldeira, eu tenho tanto fornecedor top, eu acho que eu sou uma pessoa tão abençoada, porque eu não tenho um fornecedor, cara, que não pega na mão assim e me leva junto. É uma coisa assim incrível. Que legal. Eu tenho assim só elogios aos meus fornecedores. Eu não sei se é porque a gente também seleciona muito, com muito cuidado todas as bebidas que a gente trabalha, mas eu tenho buscado trazer o diferencial, né? O diferencial e qualidade. Então tudo que a gente traz é com qualidade. Muito bem. Olha só. Você quer ganhar uma cachaça como essa aqui? Quer ganhar um destilado? Olha, essa aqui é a Fio de Ouro. Eu já conheço essa aqui, viu, gente? Eu peguei e viajei já com duas dessas aqui. Só que chegando lá no meu local, não deixaram eu abrir uma delas, não, porque disseram que eu tinha que guardar uma próxima viagem. A Indiazinha eu vou tirar do sorteio, viu, gente? A Indiazinha eu vou tirar do sorteio, porque essa aqui tem dono, tá? E aí, nós temos aqui a premissa, olha só, tá aqui a premissa, tá? Essa aqui, já eu vou servir uma dose para mim com a Jerusa, que eu quero ver se realmente ela toma, né? Aqui, ó. E aí, Jerusa? Nós temos também a... Aqui eu trouxe, eu tenho aqui uma... Mais uma Fio de Ouro. Uma Fio de Ouro. Aqui é do meu amigo Fichelity, lá de São Roque do Canaã. Tenho o maior orgulho de trabalhar com o Fichelity. Na realidade, o Fichelity tem uma história engraçada dele, que eu vou contar depois. Aqui eu tenho um blend de uísque com tequila, que é o Esquila, do meu amigo Bruno. E aqui eu tenho uma espuma assinada pelo criador da espuma do Moscow Mule, uma espuma de gengibre. Você falou que é coisa de frescura, mas não é frescura, não. Isso aqui as meninas amam, isso aqui dá para fazer um Moscow Mule na canequinha. Gente, é uma delícia, é um charme. Então, aqui é a Carol, aqui meu contato lá na Misha é a Carol. E quem assina essa espuma é o Marcelo Serrano, que é o criador da espuma do Moscow Mule. Você sabia que tem grife até para canudo? Eu já vi você lá com os canudos que são ecológicos, isso, né? Isso. A gente trouxe uns canudos agora reciclados, uns canudos comestíveis, enfim, a gente... Tudo que inventa, olha, aí eu trago. Mas olha só, deixa eu só terminar aqui com os nossos internautas. Isso aqui nós vamos colocar uma garrafa dessa aqui no sorteio, viu, gente? Se você quiser participar desse sorteio, manda mensagem para nós. Se você não quiser participar e ficar só olhando aí, não tem problema nenhum. A gente leva todas as garrafas depois também. Eu, o Fabiano, o Mauro... A gente bebe. Leva tudo, tá, gente? Então, nós vamos fazer um sorteio de uma dessas garrafas aqui. E é só mandar sua mensagem aí. Nós estamos ao vivo pela nossa fanpage no Facebook. Estamos ao vivo no Twitter, no YouTube, no Instagram e também lá na página do News Rondônia, no próprio site News Rondônia, na nossa News TV. Então, tem interação para tudo quanto é lado. Manda sua mensagem para lá, para cá,
em uma dessas redes sociais e no final a gente vai escolher aqui um para ganhar. O Wanderson Vargas Vieira não está participando, tá, gente? Eu já tirei ele fora aqui, mas está aqui nos assistindo também. O Wanderson Vargas, ele, olha só, é o pai dela, então ele tem muita cachaça para beber lá. O Lohan Rodrigues, ele está dizendo, as minhas melhores bebidas eu encontrei lá. Oxo, muito bem, Lohan. Legal. Então aí, se você já sabe, quiser participar, manda mensagem para nós aqui. No final do nosso bate-papo, nós vamos sortear uma garrafa dessa aqui. Agora, antes da gente continuar com o nosso bate-papo, eu posso servir uma dose dessa aqui? Não, por favor. E eu vi os meninos fazendo podcast, falei, poxa, todo mundo bebe. Como é que pode um negócio desse na televisão? A gente não pode beber, né? Não pode falar palavrão, não pode fazer nada. Mas aqui... Não, e hoje, engraçado, pessoal, deixa eu contar uma história. O Caldeira me pediu uma foto minha ontem e falou assim, me manda uma foto sua. Aí eu mandei foto minha. Eu abri a minha galeria de fotos, só tinha foto minha bebendo cachaça. Aí o Caldeira falou assim, manda uma foto séria. Aí eu peguei as fotos sérias. Eu só ando em bando. É eu, meus filhos, meu marido... Porque eu tenho uma renca de filho, né? Tu sabe que eu tenho uma turma, né? Que eu falo que todo mundo é meus filhos, né? A Nayara, a Valentina, aí tem meus dois filhos mesmo. Aí eu tenho a Jamile, tenho o Lucas. Eu falei, Caldeira, é difícil. Ó, só tem eu bebendo. Só se eu tirar uma foto agora. Eu tô falando isso porque ele me deu um presente aqui. Olha aqui, que charme. Ei, Nayara, eu que ganhei, tá? Você não ganhou nada, não. É minha, tá? Porque ela fica toda metida. O dia que a Nayara quiser enfrentar uma câmera, ela vai ganhar uma dessa. Não, e ela fica toda metida porque os fornecedores, como ela é o contato, mandam um monte de presente pra ela. Ah, né? É? Eu falo, não, deixa, não tem problema, não. Pronto. Ó, essa aqui é minha. Vamos provar. Vamos lá, vamos provar? Essa aqui é a Whisquila. Essa é uma Whisquila. É um blend de whisky com tequila. É gostosa. Muito boa. Eu já tomei muito dela, viu, gente? É, ela pode ser consumida assim, como um shotzinho, né? Como ela tem essa versão de tequila, ela pode ser servida com limãozinho e sal. Lá no Meta 21 eu fiz... A Nayara tá com a gente aqui, tá dizendo que você só tem foto bebendo. Lá no Beta eu fiz um morango, a gente colocou um morangozinho com ela dentro, fica uma delícia. Dá pra servir ela como coquetel, porque como ela é a base de uísque também, ela serve muito bem com coquetel e pode ser tomada também como se fosse um uísque. Copinho de Wonder Rocks com gelo, gelinho de água de coco, perfeito. Então, ela tem esse slogan que é uma bebida da diversidade. Não porque ela combina com qualquer tipo de tipo de drink, de estilo. E lá tem uma história engraçada que os meninos lá, o Bruno é lá de Tubarão, Santa Catarina, e ele tem uma equipe muito bacana, que é o Elias. O Elias é um bartender muito renomado, então ele sempre manda receitas muito bacanas pra gente lá. E ele sempre me mandou, e ele mandou essa ideia do morango, eu achei isso tão fantástica, eu falei, vou fazer. Gente, mas pensa no negócio. Você tem umas cachaças novas que eu vi lá de chiclete, aquilo lá? Eu ia trazer, Caldeira, só que eu não trouxe, sabe por quê? Porque assim, quando a gente traz um produto, a gente testa, eu não posso fazer um pedido só que seja meu, do meu sabor, do meu, né? Então eu trago vários sabores. Mas a bebida deu tão certo. Aquela lá foi? Ó, chiclete, blue ice, paçoca, leite em pó, creme de avelã com chocolate, que seria uma Nutella, né? Vamos assim dizer. Nossa, frutas vermelhas, abacaxi com coco. São mais de 16 sabores. E pensa num negócio que pegou. Eu vendo aquilo que bebida nem... Bebida para mulher água. Ou para homem também? Aí depende do gosto. Normalmente os meninos, eles têm a tendência de querer uma bebida um pouco mais quente. Mas isso aí vai de gosto. Eu tenho vários clientes que gostam de bebida mais adocicadas. Mas é uma cachaçazinha que pegou. Até tá aparecendo ali, tem uma acho que de doce de leite ali. Mas pensa numa cachaçazinha que pegou. Olha esse negócio da espuma aí, para você botar dentro do açaí, né? Pode ser no açaí também. No açaí. Inclusive, ela pode até utilizar, por exemplo, para tomar drink sem álcool. Vamos supor.
tem pessoas que não querem beber, é isso aí álcool. Que coloca também dentro do cappuccino ou não? Também, pode também? Ser servido, pode ser servido também. Uhum. Só que essa é de gengibre, né? Então tem que verificar. Eu nunca experimentei, mas eu posso ser que eu... Posso ser que eu faça até um teste essa semana para dar uma olhada. Mas essa bebida colorida que veio, meu amigo, eu pensei assim que eu vi as, que não ia eu vi dar as certo. Garrafas lá, eu até... Eu cheguei a experimentar, porque antes da gente colocar no mercado, a gente experimenta, né? Uhum. Aí eu fiquei um pouco preocupada com o doce, eu falei, será que essa cachaça não é muito doce? Essa bebida uhum. mista, né? Porque tem uma diferença. A bebida, quando ela tem alguma coisa que não seja a cana de açúcar, ela passa que a ser é bebida aí? Que bebida tá mostrando mista. Aí? Essa aí é uma cachaça de doce de leite, essa que eu tô te falando. Ah, é uma olha bebida só. mista de cachaça de doce de leite. Aham. Ela e pensa numa coisa assim saborosa, cara, muito gostosa mesmo. Isso Ela não é engana o caba não. Ah, vou tomar é umas 10 docinho. garrafas dessa porque E não pois é, pega. ela tem um teor alcoólico bem docinho, então assim, vai embora, você vai quando você vê, já bebeu a garrafa. É igual a coquinho. É a mesma coisa. É uma praga. Você tomou uma, você fica ruim logo. Aí outra, a bananinha, tu ainda tem lá? Rapaz, a bananinha é um sucesso. É Pensa. uma praga, na verdade, gente. Todo mundo quer. Todo Olha, mundo quer a bananinha. ela foi lançada, eu falei. Porque eu sempre trazia jambu, Uhum. guaraná e a de açaí. A de guaraná, eu sou apaixonada, particularmente sou apaixonada pela de guaraná. Uhum. E aí eu. O menino, o Hamilton, falou, não, vou mandar para você uma de banana. Eu falei, mas banana já tem outras cachaças aqui de banana e tal. Eu falei, não quero tirar o espaço de ninguém, né? Aí Ah, coquinho lá. me mandaram a de banana. Meu amigo, Fica em Caldeira, cima dessa a coquinha, gente isso. teve, nós tivemos que esconder a cachaça. Foi mesmo, hein? Foi porque assim, quando eu coloco ela no cardápio Virou uma de febre, né? algum bar ou de restaurante, mercado, eu não posso deixar de desabastecer. Porque eu tenho um compromisso ali de fidelidade com o meu cliente. E aí a cachaça, quando chegou, foi vendendo, foi vendendo, foi vendendo, foi vendendo. Quando eu vi, eu só tinha uma caixa, já não eu tive que tirar do mercado, vamos assim dizer, para manter quem já tinha, até chegar. Agora não, agora chegou, foi muita cachaça de banana. Porque hoje, inclusive, eu vou fazer a degustação dela lá no. Posso falar aqui? Pode, Lá claro. no Meta 21, na Avenida Bunã. A partir das 18h30, a gente vai estar servindo tanto a de jambu quanto a de banana. Então. Meu diretor tá pedindo já uma garrafa ali, olha só. A de banana? Ah, não, é de. Se E você eu nem bobear, ele pede trouxe. todas. Rapaz, não tem. Olha, Caldeira, assim, não é porque eu vendo, não, mas pensa num negócio gostoso, Não, perfumado. eu tomei, Nossa eu Senhora. adorei ela, Eu não adorei. sei o que que é aquele. Eu gosto de coisa bem mais pesada, mas eu gostei dela, Nossa, gostei. ela é muito saborosa e A ela não é coquinha eu não já conhecia, né, é, é a mas... coquinho ela é uma cachaça um pouquinho mais doce, né, mais adocicada, mas também é especial. Ela veio de longe, inclusive, né? Então ela tem um diferencial bem É, interessante, Jamilton não tá tomando hoje não, mas a gente... bem interessante. Só que eu não posso encher a cara não, porque ainda tem... Daqui a pouco, senão é justa Não, e eu que causa. ainda vou para uma degustação ainda lá no mercado ainda. Porque tu É. sabe que lá na Nessa nossa. degustação você também degusta? A primeira coisa que eu faço, É quando eu chego, mesmo? rapaz, claro que eu tenho. Como é que eu vou. Caldeira, porque assim, Eu quem não me arrumo uma vaga conheceu. nessa tua empresa, sério? Não, eu faço baratinho, cara. Faço baratinho Não, na é porque diária. assim, Caldeira, quando a gente começou a trabalhar com a cachaça, veio essa questão das ondas da internet. E a Nayara, tu sabe que a Nayara, ela trava na frente de câmera. Meu pai ligou a câmera, ele corre para outra esquina. Sobrou para mim. E eu sou a mais falante, mas eu não sou a mais legal. Eu sou a introspectiva, eu sou a chata, eu sou a detalhista, burocrata, entendeu? Eu mando WhatsApp formal. Eu não sou aquela pessoa legal. Eu não faço dancinha de TikTok, eu não, nem sei Ainda fazer. bem. É, o Nem Jamil tá sei. nessa Ah, o agora de Jamil fazer. faz. Ah, o Jamil entrou nessa onda agora Eu de não sei TikTok. fazer. Então, tipo assim, como eu sou a mais introspectiva, eu falei, gente, mas vocês vão me colocar para fazer vídeo? Eu não sei fazer vídeo. Eu não tenho bordão, eu não sei. Me colocaram para fazer. Então, quando eu vou pro Meta, que eu vou assim, direto pro público, se eu não dar uma aquecida, eu não consigo. É mesmo. Nossa, eu travo. E assim, eu não tenho constrangimento, não. Eu entrego panfleto, eu faço Vai até que horas degustação. hoje essa Vai degustação? até umas 8 horas, 8 e pouquinho. Depende, né? Depende lá
do mercado. Aí eu vejo as meninas lá do Meta, tudo lá, tudo sorridente, tudo. Mas não pode, né? Eu falei, ah, gente, lamento. Eu não... Doida pra tomar uma. Doida pra tomar uma. Eu falei, ah, não posso fazer isso, que eu não posso causar nenhuma intriga com vocês e nem com... E o pessoal lá do Meta é muito bacana, viu? Porque, Caldeira, tem uma coisa assim que... Para você entrar em redes de supermercado é algo muito difícil, é algo muito complicado, é muito burocrático. Então, né, cada supermercado, cada rede de atacado tem as suas regras. E a gente foi abraçado pela equipe do Meta 21. É, o Henrique, ele nos deu a oportunidade de trabalhar com o Meta. O Meta é o primeiro supermercado que a gente está a nível de grande porte, né? Sim. E ele está dando essa oportunidade também da gente popularizar nossas bebidas. Porque o que, que acontece? Às vezes as pessoas não conhecem. Às vezes não. As pessoas não conhecem. Tem muitas bebidas nossas que nós estamos trazendo agora. Que nem mesmo nós conhecíamos. Então ele falou, olha, para mim poder, eu vou ajudar vocês, vou dar essa oportunidade, vou colocar aqui o Meta como vitrine para vocês. E se vocês quiserem fazer degustação, e deixou então assim as portas abertas. Eu não poderia deixar de agradecer a equipe do Meta, que realmente acolheu a família da 37.9 com muito carinho, e a gente faz de tudo para atender eles assim de forma muito adequada e muito respeitosa, porque realmente eles nos deram uma oportunidade única, né? Que não é fácil chegar nos mercados de alto padrão, né? Olha, muito bem, já são 16 horas e 38 minutos. Nós estamos batendo um papo com a Jerusa Vargas aqui, ela que é a nossa parceira oficial aqui do nosso Direto da Redação e parceira da nossa programação total aqui do site News Rondônia. Mas nós temos também como parceiro a Brasil Digital, que é o melhor sinal de internet fibra ótica do estado de Rondônia. Rondoncap também está com a gente. O sistema OCB, Ciscop, está com a gente. E também estão com a gente esqueci o nome da detetizadora, Fabiano. O Fabiano vai mandar a gente contar um áudio aqui. Já eu falo o nome da detetizadora. Não é a Porto Detetização e Serviços, do nosso amigo Zuquinha, também está com a gente aqui. Na nossa parceria de toda a programação do site newsrondonia.com. Já falei do Rondoncap e também da Brasil Digital. Muito bem. Meu diretor, ainda bem que aqui, daqui o meu diretor deixa eu tomar uma, ele deixa eu errar, ele deixa eu gaguejar, não tem frescura, ainda sabe? Ainda bem. Ainda bem, porque então, senão eu tava na roça, então, né? Então você já poderia servir mais uma aqui para mim, por favor, aí, já que a gente pode tomar uma, realmente, né? Realmente já, a coisa já pega. Eu não tô né? dirigindo, então tô tranquila. Nem eu, nem não você. Tô dirigindo, Meu motorista vai me levar daqui a pouco. Pensa no perfume gostoso, né? Eita, Fabiana. Ei, Fabiana, olha, você tá perdendo, Fabiana. Olha só. O que nós estamos aqui degustando um pouco, gente, aqui é blend, né, que chama? É um blend de uísque com tequila, né? Aqui, ó. Ó, uísquila. Sabe que eu peguei uma garrafa dessa aqui, gente? Eu levei pro mato. Ah, é verdade. Levei pro mato pra pescaria. Nossa senhora, olha, você imagina, né, os pescadores com a gente. O cara queria tomar a cachaça virando de uma só vez, igual como a gente toma uma granada, né? Como toma uma granada. Como é que é aquela granadinha lá do Pará, que até você já trouxe uma vez pra cá? Ai, caramba. Eu esqueci o nome dela. Não, é um corote daquele lá, mas ela trouxe... Tem uma lá em Belém que é bem famosa e eu acabei esquecendo o nome dela também, que os penchados nossos queridos, tudo tomam dela aí. Mas os caras queriam tomar desse jeito lá no mato, quando eu fui dizer pra eles... Quando começaram a provar, aí eles já começaram a fazer o comercial da 37.9, agradecendo a Jerusa. O cara não conhecia nada e dentro do mato os caras... Ah, 37.9, vamos lá, olha aqui. O esquila, dentro do mato a gente estava tomando. Eu vi, até mandei uma garrafa pra eles lá. Saiu em toda a rede da esquila, saiu nas redes sociais deles, eles acharam o máximo. Gente, no meio da Amazônia. É Amazônia, gente, vocês querem Amazônia, ver, né? Pô. Eu vou postar em prédio? Não, nós temos que estar no mato. A ideia é democratizar mesmo o acesso, né? E olha, eu já levei 3 dessas garrafas para minha casa. Eu não tenho nenhuma mais lá, tá?
da Uesquila eu não tenho mais, né? É, essa aqui eu ainda tenho, não, essa, né? Eu ainda tenho uma dessa que eu levei lá para Belém. E agora vou ter essa aqui, que eu devo abrir no domingo, que é aniversário da minha filha. Eu vou abrir para tomar lá em casa, embora seja essa, só eu. Essa aí eu não experimentei ainda. Uhum. Porque como eu Caldeira, porque assim, a coisa que... Porque todo mundo acha assim que a gente bebe de noite, noite e dia. Mas às vezes não dá tempo. Sim. Entendeu? Então, eu já chego tão cansada que ela chegou... Essa semana chegou tanta novidade lá na loja... Que eu não tive tempo de experimentar, que eu não tinha experimentado ainda. Uhum. Pelo menos essa de carvalho. Mas essa semana, se tudo correr bem, eu vou experimentar ela, sim. Olha, tem aqui um merchan para 379 Destilado. Diz assim, não dê chance para o azar. Hoje é sexta-feira 13. Então, corra na 379 Destilado e garanta aquela cachaça de qualidade. Mandaram aqui para nós, viu? Você mandaram aqui para nós. Olha, eu vou te perguntar uma coisa interessante. Nós estamos aí partindo para o final do nosso bate-papo. Está passando rápido, você lembra? Pois né, é, que ainda fiquei preocupada. Estou preocupada com o tempo, mas está passando rápido. Na sexta-feira da semana passada, eu transmiti o meu programa lá da Rema TV, o Ponto de Vista. Nós transmitimos lá da Chef Gourmet. E chegou num ponto lá, nós fomos para onde faz o curso de bartender. Uhum. E eu acabei provando dois drinks que o chefe fez lá, né? O bartender fez para nós. E ele fez o primeiro. Tomei, lógico, quis tomar tudo logo, né? Eu estava ao vivo mesmo, mas deixaram tomar. E aí ele preparou outro, que era para a Fran Suíça. E a Fran, que não bebe e tal, só deu uma bicadinha ali. E aí eu perguntei uma coisa interessante para ele e eu quero ver se você me dá a mesma resposta dele. Eu disse assim, vem cá, eu acabei de tomar esse drink aqui. É como se eu tivesse, eu tomei essa cachaça aqui e eu vou tomar essa, tá? Eu vou conseguir diferenciar uma da outra, tomando uma no rabo da outra? Consegue sim, você consegue. O segredo é a água. A água, pronto, foi o que ele disse, acabou. O segredo é a água, você pode provar e dar uma bicadinha na água, porque ela acaba... Não, pode ser água comum mesmo. O bartender lá falou que o ideal seria água com gás, tá? É, mas aí depende, porque assim, eu por exemplo... Mas água mineral. Por exemplo, eu não sou muito apaixonada por água com gás. Então, para mim, a água mesmo já ajuda. Inclusive, a cachaçinha de jambu, ela... Eu já vi muito homem chorar quando toma ela, porque acha que é fraca e tu dá uma lapada, né? Uhum. E lá na loja, esses dias, teve até um amigo do Jamil que foi lá experimentar, o menino chorou, eu falei, não, um copinho com água. Ele, mas resolve. Mas chorou por quê? De emoção? Porque ela era muito boa? Menino, porque treme tudo, a garganta, a boca. Ele duvidou, porque é assim, Caldeira, deixa eu explicar uma coisa. Como é uma mulher que tá falando, então eles acham assim que, é mulher. Eu falei pra ele, falei, vai devagar, porque essa... O teor alcoólico dela não é tão alto, mas o extrato de jambu dela é extremamente forte, é muito presente. Quem não é acostumado a comer jambu, né, não é aqui do norte, vai estranhar. E o rapaz acho que é paranaense. Uhum. Nossa, ele deu uma bicada e ele tem um olho verde. Tu viu, né? Eu te mostrei. Ele começou a chorar, assim, o olho dele começou a ficar vermelho. Eu falei, toma uma aguinha. Ele tomou água e falou, nossa, foi a minha redenção. Pra você ver. Primeiro que ele tomou errado, né? Imagine se tivesse tomado, não sei se eu já mostrei pra vocês a garrafa de cachaça de jambu que vem com a flor do jambu dentro. Eu já mostrei? Já vi. Né? Então eu tenho na minha casa, eu acho que umas 4 garrafas dessa, né? E imagine se o cara toma uma daquela e ia desmaiar, né? Desmaia, Caldeira. Porque as pessoas elas não estão acostumadas a beber a bebida e no caso da de jambu, ela tem um extrato extremamente forte. Uhum, então, teve essa situação. E você sabe o que é que eu faço com essa que tem a flor do jambu lá na minha casa? Uhum. Porque eu tenho daquelas garrafinhas assim. Sim, né? Tu trouxe uma pra mim até. Eu trouxe, né? Uhum. Eu tenho. E aí é o seguinte, eu tomo, vou pro mato. Cada vez que eu vou pro mato, eu levo uma daquela. Uhum. Ela acabou, eu coloco lá uma outra cachaça qualquer dentro. Sim.
cara porque faz o mesmo efeito. É, porque ela já, a planta já está curtida. Ela, né? Já está curtida, exatamente. Ela já está curtida. Então exatamente. Ela anda dentro da minha bolsa, uma, inclusive vazia só com as flores dele. É, ela está curtida. Uma coisa que é interessante da cachaça, porque assim, cada cachaça é única, cada cachaça tem uma assinatura. Uhum. Então, por mais que você tome uma cachaça de carvalho da Indiazinha, você tomar uma cachaça de carvalho de outro lugar, por mais que tenha um tempo de armazenamento, cada cachaça tem a sua assinatura. Cada cachaça tem a sua dinâmica, tem o seu processo diferente. Então, eu costumo dizer que cada cachaça tem uma história. Sim. Então, ela tem esse diferencial. E as cachaças mineiras, elas dispensam elogios, né? Porque verdade. Minas Gerais é a terra da cachaça, nós temos Salinas, que é a capital da cachaça. Uhum. Inclusive, vai ter um festival agora, do dia 15 ao dia 17 de julho, lá em Salinas. É, devido à pandemia, evidente, não aconteceu, mas esse uhum. próximo ano, agora em julho, vai haver de novo esse festival, que é um festival muito importante, que aquece a economia local. É um festival também que acaba fazendo com que as pessoas façam negócios, né? Sim. Uma feira de negócios, assim, vamos assim dizer. E eu tenho pretensão de ir lá. Eu estou com a ideia de ir lá, já até estamos nos organizando para ver se a gente consegue ir, porque apresenta é um mundo diferente do nosso aqui, sim. né? Então, a minha ideia é de lá. E eu trouxe essa cachaça aqui, essa premissa, uhum. essa que você está aqui, uhum. é uma cachaça muito interessante. Essa cachaça, inclusive eu estou apostando muito nela, tá, Caldeira? É. Essa cachaça, ela tem 5 medalhas, aqui só tem 3 no rótulo, uhum. porque essa safra ela só tinha ganho 3, mas ela tem 5 medalhas, são 3 de ouro e 2 de prata. Então, como melhor cachaça de 2018, 2019, 20, então, na categoria dela, ela é uma cachaça muito promissora, uma cachaça no bálsamo, tem um custo-benefício muito interessante. Uma cachaça excelente para tomar comer um torresminho, uhum. para um churrasquinho, ela combina bem. E lá para fora, as pessoas elas tomam a cachaçinha para limpar as vias, sim. eu já te falei isso uma vez. Sim. E depois elas vão tomando a sua cervejinha, porque uma cachaça nesse estilo assim, ela... É porque as pessoas ficam com medo de misturar e ter ressaca, né? Uhum. Mas esse tipo de cachaça, elas são produzidas com o coração da cana, então... Ah, dificilmente você vai ter ressaca por conta dela. Uhum. Né? Então pode ser que você tome uma cerveja quente, Eu não tenho ressaca de cachaça. Eu fico doente, eu fico internada na casa da minha não. mãe. Ah, é mesmo? Ixi, eu me interno. Não, eu não tenho. Eu fico ruim. Na verdade, eu não conheço o que é ressaca. Eu ligo pra minha mãe e falo assim: conheço. Ó, tô indo pra aí, é do Mingau da Caridade, meu amigo. Não consigo nem tossir. Fico internada lá. Fabiano, é o seguinte. Eu não sei na rede social que tu está acompanhando aí, mas eu aqui, porque realmente a gente tem pouco acesso aos comentários do Facebook. Hoje, inclusive, eu vi uma matéria dizendo que o Facebook agora está limitando mais ainda a distribuição dos conteúdos, né? Eles querem que pague, tá? Mas... muita gente recebe o conteúdo, enfim. Eu não sei como está o Fabiano, mas eu vou sugerir, Fabiano, que a gente pegue essa garrafa aqui, ó, e a premissa, e a gente prepare e coloque no site para a gente fazer o sorteio sexta-feira, todo mundo mandando o cadastro para cá para o site. Ah, que legal. Que você acha? Acho, né? Ótimo. Para mim, perfeito. Né? Legal? Perfeito. E aí... quando for na próxima sexta-feira, eu não quero você aqui para a gente fazer um programa inteiro, não. Mas eu quero para a gente poder fazer um bloco só o sorteio. Ah, bacana. Beleza? Bacana, pode ser? Pode igual ser, como sim. a gente fazia na televisão? Pode ser, sim. Fazer rapidinho, 10 minutos, faz o sorteio e engraçado, pronto, não é não? E essas questões das redes sociais estão tão complicadas, né? Por exemplo, assim, para mim que trabalho com bebida, acho que não é uma coisa só exclusiva nossa, né? Uhum. Mas, assim, a gente tem muito cuidado com as redes sociais. Nossas redes sociais, por exemplo, são fechadas, só para pessoas acima de 18 anos. Mas o meu Instagram foi derrubado aquela vez, lembra? Fiquei uhum. 15 dias sem Instagram, no maior desespero danado. Chorava todo dia, uhum. porque é a nossa ferramenta de trabalho, né? Eu entendo como minha ferramenta de trabalho. E de vez em... agora, sempre tomando bloco. Enfim. Mas isso não é exclusivo seu, não. E Facebook também é muito complicado. Até para fazer anúncio tá difícil, tá né? É, difícil. E a gente fica morrendo de medo de fazer determinadas coisas que a gente poderia estar fazendo, mas enfim, eu respeito as políticas, né? Eu não sei o que tanto Mark Zuckerberg tá atrás de grana, porque o cara tem dinheiro a rodo aí, não sei. Não, e tem um detalhe. Por exemplo, anúncio pago, por exemplo, no meu caso, que é bebida, eu não consigo fazer qualquer anúncio pago, uhum. mesmo sendo pago. Eu tenho milhares de
de restrições lá. Uhum. Eu tomo maior cuidado, porque eu morro de medo. Inclusive, quando acontece alguma coisa no meu Instagram, eu corro lá e já vou no, na central de, pelo amor de Deus, perdão, desculpa, se fiz alguma coisa errada, já tirei, entendeu? Mas está difícil mesmo as redes sociais, está bem complicado. E sem contar que tem a pessoa que denuncia, né? Denuncia, ah, é. É, triste, lá, né? Lá na televisão houve denúncia, né? É, é. Jerusa, vamos encerrar? Mas tá bom. Aí, ó. Sexta-feira, sextou, sexta-feira 13, Jamil não pode beber, tá dirigindo. Não, tá dirigindo. Né? Daqui a pouco tem que trabalhar, tá lá no Meta. Eu, se der tempo... Ah, não, hoje eu tenho outro evento, outro evento depois da televisão. Olha como é que eu tô chique. Tá chique, hein? Opa. Nossa senhora, tá com uma agenda cheia, hein? Mas gente importante é assim, né? Gente importante é assim. Te despede do nosso público. Opa, fica à vontade. Dar um golinho. Bom, primeiro, obrigada pela oportunidade sempre. Adoro estar com vocês. Você não é só meu amigo, é meu amigo cliente, é meu cliente amigo. E a 379 está lá, de portas abertas. Nós estamos localizados na Avenida Raimundo Cantuária, número 5662, bairro Lagoinha. Então, o que você precisar de destilados, de insumos para coquetéis, copo. Ah, inclusive a gente está alocando copo também, viu, Caldeira? Bom. Muita gente fica, quer fazer evento, quer organizar e não quer comprar 30, 20 taças, a gente tá alocando lá. Legal. É um diferencial, uma necessidade que a gente viu agora, né? Sim. Mas assim, as pessoas que quiserem degustar os nossos produtos, nossa loja está lá disponível, mas a gente já revende nossos produtos para inúmeras distribuidoras, para bares, para restaurantes, supermercado, enfim. E o diferencial da nossa loja é que tem produtos que a gente não coloca lá no, na nossa revenda, e na nossa loja tem produtos lá que são exclusivos nossos. Então, e aproveitar e pedir para vocês seguirem as nossas redes sociais, acompanhar a gente no Instagram, arroba 379destilados, nosso Facebook também, 379destilados. Nosso telefone para contato, que a gente faz muita entrega de delivery também, que é uma coisa que começou agora, é 69-9353-3839. E agradecer a oportunidade de dizer para vocês, dá um pulinho lá para a gente trocar um dedinho de prosa. E não vou chamar para tomar um café, a gente vai chamar para tomar uma pinguinha. Dizer que nós estamos lá abertos e obrigado mais uma vez aí pela oportunidade. E obrigada também, eu não posso deixar de agradecer, mandar um beijo enorme para todos os nossos fornecedores, para todos os nossos clientes. Gente, a gente ama quando vocês tiram foto, marcam a gente nas redes sociais. Porque é legal, né? Só solidifica o nosso trabalho. É porque tem gente que fala assim, ah, mas a sua bebida a gente não consegue vender. Eu falei, caramba, mas só vocês, porque assim, eu vendo tanto lugar, e eu fico muito feliz, assim. Eu tenho clientes de União Bandeirante, a Rolim de Moura, ainda não cheguei em Vilhena, mas breve estaremos lá por Vilhena. E é isso, então, obrigado pela oportunidade, clientes, amamos vocês, tirem foto, fornecedores, I love you, a Nayara, segunda-feira vai, a gente falou que vai fazer um vídeo engraçado com um monte de boletim, assim, tirando foto, que hoje em dia tá difícil, né? Mas é isso, obrigada. E eu tô aguardando a Nayara aqui, viu, pra gente bater um papo também. Ai, Caldeira, se tu conseguir isso, Caldeira, aí eu vou te dizer, viu? Aí eu te digo, é que você é o cara. Pra Nayara, naquele dia ela passou mal pra caramba no teu programa lá. Eu pensei até que a mulher ia desmaiar, você acredita? Meu gente Deus. Do céu, eu só ia dar um oi pra ela, né? Não pode. Se tu desse o microfone pra ela, ela desmaiava lá nos teus pés ali. Muito bem, então chegamos ao final do nosso programa de hoje, já são 16 horas e 55 minutos, batemos um papo aqui falando de destilados, agora vocês já conhecem, né, a Jerusa, o nosso bate-papo vai ficar aqui em todas as nossas redes sociais, você pode acompanhar a hora que quiser, pode cortar, mandar para os amigos, dizer aonde encontra tudo, todos os melhores destilados do Brasil, eu sempre falo aqui, em todos os nossos programas eu falo isso. Os melhores destilados do Brasil você encontra na 379 Destilados. É só procurar. E olha, se você falar que você viu aqui, que viu a gente fazendo esse merchan aqui, é arriscado você ganhar um desconto, viu, gente? É arriscado ganhar um desconto. Faça igual o Dr. Rodrigo que teve lá 6 horas da manhã de bateria. Acho que estava amanhecido. Estou sentado lá na porta esperando. Só abre às 9, ele saiu de lá 9:30, depois de ter provado todas as cachaças. Olha, doutor Rodrigo, eu vou deixar para você, viu? Não, não me arrisco saber se você vai receber, mas eu estou deixando. E olha,
tem uma garrafa de caipira de 10 litros lá. Ah, é verdade. 10 litros. Está nas minhas redes sociais aí. Eu acho que eles não colocaram, mas eu coloquei. Nas minhas redes sociais de 10 litros. E é para degustação. No mais, eu convido vocês para a próxima segunda-feira, às 16 horas, um bate-papo aqui com ex-senador e pré-candidato ao Senado, Expedito Júnior, que vai bater um papo comigo aqui a partir das 16 horas. Fiquem todos com Deus. Bom final de semana. Tchau. Valeu. Falou da mística?